Olá, amigos do canal, muito bem-vindos. Meu nome é Luiz. Hoje temos aqui um tape deck, deck C424 da Gradiente, muito legal, um aparelho muito conservado e com diferencial, ele grava metal também, né? Então, isso diferencia bastante dos modelos mais convencionais, né? A gente está vendo aqui um aparelho muito conservado, um painel traseiro em muitíssimo bom estado. Então a gente vai começar por aqui, ó. Tem cabos de áudio, né? Ele já vem com o aparelho, são originais de fábrica. E eles vêm mostrando aqui, né? Esquerdo, direito, se é entrada, se é saída, tá? Bem especificado. O outro cabo é esse aqui, também em bom estado. Aqui ele vem o modelo dele, o serial. Serial às vezes cai, né? Papel, às vezes ele resseca, cai, é normal também, né? Mas esse aí tá aí. E tem o selinho de inspeção final aí da Gradiente. Aqui você tem chave de mudança de tensão, 110, 220 volts. E o cabo de força também, né? Esse é bem alongado, viu, gente? Não é aqueles cabos curtos, não. E é original também do fabricante. A gente tá vendo aí gabinete em muito bom estado, né? Com etiquetinha ainda, muito legal. Eu vou fazer as conexões, vou virar, a gente já volta para testar esse aparelho. Aguarde aí. Tá aí, né? Virei o deck, bonito esse deck, né? 424, eu já tive alguns aqui no canal também, mas esse está muito conservado, né? A gente vai observar aí laterais, né? Etiquetinha aqui na tampa do gabinete, né? Muito, muito conservado. A frente dele também tá toda a serigrafia bacana, a tampinha aí do compartimento de cassete, tudo arrumadinho mesmo, muito legal. Nós vamos fazer um vídeo dele hoje com esse SR2000, né? Nós vamos utilizar essas caixas Lando aqui, três vias, né? Vou mostrar outra aqui também. E vai tocar o CD aqui, o DBR750 da Tectoy. Esses são os aparelhos que a gente vai utilizar hoje. Eu vou zerar aqui o contador, vou ligar o aparelho. Ele já mostra ali o LEDzinho indicativo aí de power ligado, né? Vou abrir aqui o compartimento. E nós vamos utilizar aquela cassete de teste, né? A gente usa a cassete de teste da Sony Standard comum. A gente, enquanto grava, eu vou baixar o volume aqui. Enquanto a gente grava, a gente vai comentando alguma coisa. Para gravar, eu vou acionar aqui pause rec. Ele já está todo prontinho. Vou dar o play aqui, ó. Dei o play. E dei o play aqui também. Ele já tá tocando, tá com o volume baixo, ó, vou aumentar aqui, ó, tá? Já tá tocando aí, ó. Então tá gravando. A gente vê aí o contador funcionando. Já tá aí funcionando, a fita rodando, tudo certinho, né? Então a gente tem aqui, ó, eject, o power que eu acionei e conexão de fones, né? A saída para fone de ouvido. A gente tem o modelinho aqui dele C424. Esse aparelho tem um diferencial do DS20, 40, SPECT, que é o seguinte, ó, ele tem gravação em metal também. Então isso aí é uma diferença legal. Vamos continuar aqui, ó, teclas convencionais, retrocesso, play, avanço de gravação, pausa e stop, os LEDzinhos indicadores aqui. O Dolby, deixa eu acionar o Dolby aqui para vocês verem acender a luzinha lá, ó, tá? Só para ver que está acendendo também. Aqui tem entrada aí para microfone, né? Microfone estéreo, você pode usar mono também, não vai ter problema. E aqui ele é o botão que você regula, né? O nível de gravação. Esse você regula um canal e esse aqui você regula outro canal. E aqui nessas teclas, nessas duas, você vai selecionar metal, cromo ou normal,
né, o Dolby está aqui, ó, tá? Então, aparelho todo bonitão aí, os LEDs funcionando, né? Vamos deixar rolar mais um pouquinho, aí a gente já vai ver como ficou essa gravação. Hoje tá um barulhão infernal aqui, gente, impressionante, né? É bem distante da rua, mas como o som chega até aqui, é mesmo impressionante. Bom, já deu aí, né, da gravação aí, já deu quase 30 ciclos aí. Bom, a gente vai fazer o seguinte, eu vou dar o stop. Eu vou desligar esse aqui, ó, desligado, tá? Stop. Eu vou colocar o play, onde tá o play aqui, o tape, né? Colocado o tape. Nós vamos aumentar o volume. Nós vamos, então, fazer o procedimento aqui. Avanço. Beleza. Retrocesso. Também funcionando bem. A gente vai mostrando aí que essas funções estão funcionando direitinho, né? A gente vai dar stop aqui, ó. E nós vamos ver como ficou esse som, então. Play. Aumentar mais o volume. Gravação bem próxima aí do original. Não saiu aqui. Por que não saiu aqui? Vamos ver. Deixa eu ver se a minha alavanca. Pronto. A alavanca ferrou. Aqui, ó. Sem truque, né, gente? A gente vai apresentando aqui, ó, né, a alavanquinha aqui. O tape, ela tinha dado uma engasgadinha, mas já tá legal. E aqui os LEDs aqui, ó, com o nível de gravação que ficou. Acho que ficou bem legal mesmo. Fita convencional da Sony, né? Mas gravando uma metal deve ficar muito show mesmo. É isso, gente. Esse é o C424 da Gradiente. Eu vou ficar por aqui. Agradeço a atenção de todos. Gostou? Aquele joinha bacana pra gente aí. Se inscreva e compartilhe também. Grande abraço a todos. Até o nosso próximo vídeo aí, se Deus quiser. Até lá.